o pessoal estou com o canal novo aí no YouTube, Lua Santos. Então, eu não acordo cedo, eu vou explicar a vocês. Eu criei esse canal novo. Então, em 9 horas eu vou trazer um vídeo aqui novo. Tipo, eu não sei qual vídeo eu faço. Vou pensar. Então, eu vou falar sobre isso. Um joinha, se inscrever no canal e já deixando o like. Tô sozinho em casa, minha mãe saiu. Minha mãe também. Aproveitei e fiz esse vídeo. Então, eu jogo Rabo, Crash Royale. Sabe um jogo assim online, tá ligado? Aí eu tenho uma grande planta. E eu vou pensar, eu vou fazer doação de planta, tá ligado? Aí, tipo, eu vou entrar no Rabo e vou fazer doação, tá ligado? Pra se inscrever no meu canal e tal, tal. E de 9 horas, eu acho que eu vou trollar minha namorada, tá ligado? Vou falar que eu acabei com ela. Só que eu vou acabar com ela. É só uma bobagem. Ela não tá sabendo de nada até agora. E de 9 horas disse que vai entrar e eu tenho 7 horas, tá ligado? Então, não sei, tá ligado? Se inscreve aí no meu canal. Ativa as notificações. Desculpa aí, porque eu acordei agora e tô com descobri meus dentes, ela viu o rosto, mas só que eu não vou dormir agora. Então ativa as notificações, deixe seu joinha, se inscreva no meu canal, que eu vou estar doando uma conta de agulha. Ela tem agulha nobre. Não, acho que eu vou doar a minha de Crash Royale. Ou a de Transformers pra quem joga aí. Então, já fica ligado aí que eu vou doar minha conta. Então, é isso daí, galerinha. Se inscreva aí e falou.